Olá, meus queridos amigos, muito boa noite. Muito boa noite, gente, muito boa noite para todos vocês. Começando com muito carinho, mais uma pílula inspiradora do bem noturna. Você sabe, o nosso bate-bola do bem, você manda suas perguntas no site, hein? institutonamastê.com.br e eu respondo aqui com todo carinho. Gente, estou muito feliz, né? Ontem nós começamos a nossa super maratona. Falando sobre espiritualidade e riqueza. É impressionante a repercussão que está tendo, graças a Deus. Não imaginava nada diferente, né? Então, estou aqui com algumas perguntas ligadas a essa área. Eu queria responder uma pergunta de uma ouvinte nossa que fala o seguinte: Ricardo, a minha irmã, ela vive rodeada de pessoas negativas na casa dela e no trabalho. E ela está muito preocupada porque ela disse que não sabe como é que ela consegue convencer essas pessoas a pensarem de maneira positiva para que não prejudiquem ela. Você poderia responder essa pergunta? Claro, tanto que eu estou respondendo. Gente, vamos lá. Vamos colocar ordem aqui nessa situação, né? Primeira coisa. Na prosperidade, nós precisamos entender que nós somos herdeiros de nós mesmos. É lógico que se você vive no meio hostil do ponto de vista vibracional, um ambiente em que a negatividade impera, isso vai te prejudicar. Mas de que forma? Vai tirar a sua energia, vai tirar o seu ânimo. Muitas vezes você vai ter grandes ideias, a pessoa te joga para baixo. Ah, fala, isso não vai dar certo. Não, isso não é para você, isso não vai funcionar. Por quê? Porque pessoas negativas, meus amigos, elas estão doentes. E o que é pior, elas não perceberam isso. Então elas saem destilando essa negatividade. Por quê? Porque neste momento é onde está o patamar vibracional delas. Então, na realidade, não adianta você querer mudar ninguém. Porque as pessoas não mudam porque você quer, porque eu quero. Gente, todo mundo só muda quando está pronto e quando quer mudar. Então, qual que é a solução? É você cuidar de você. Criar um ambiente vibracionalmente positivo, primeiro, é uma conquista interna, né? Então, você, sua irmã, eu, quem quer que seja, mesmo vivendo num ambiente hostil, o que eu chamo de ambiente hostil? Um ambiente em que as pessoas sejam negativas, em que você não recebeu o apoio que você quer para alcançar os seus objetivos. Você pode criar o seu espaço, né? Você pode muito bem, por exemplo, tá? Falando de coisas práticas, você mora numa casa, de repente você tem seu quarto. Então, pelo menos dentro do seu quarto, você tem um templo sagrado. Ali você pode fazer suas preces. Quem gosta acende um incenso, sabe? Você cria um ambiente legal. Você coloca música clássica, música serena, para poder dormir, para acordar. Mesmo que do lado de fora as pessoas sejam negativas, naquele lugar você sabe que quando você entra ali, ali é teu santuário. Olha que beleza. Você vai ter teus livros, você vai escutar os seus áudios. Então, mesmo que as pessoas de fora não vibrem como você vai se manter incólume. Entende? Você vai se manter impenetrável à negatividade. Quem sabe a sua positividade, cedo ou tarde, vai começar a contagiar de maneira positiva. Foi o que eu estava explicando ontem na aula número 1 da maratona. Muitas pessoas têm um modelo mental de pobreza. Por quê? Porque vibram nessa pobreza e não se dão conta. Vivem sempre com medo, com receio, querem que alguém apareça para resolver seus problemas, né? Sempre terceirizam, vive esperando que de uma hora para outra algo vai acontecer. Isso não acontece, a vida não é assim. Enquanto não cair essa ficha, infelizmente essas pessoas andam em círculos. E elas têm o direito de andar em círculos. Agora, se você já despertou, cuide de você. Esse é o primeiro ponto. Tá? Nós temos que cuidar de nós. Mas, Ricardo, eu não tenho um quarto. Não tem problema. Você vai para uma igreja, você vai para a praça, você vai para a biblioteca. Você vai encontrar um espaço em algum lugar do planeta. Eu tenho certeza absoluta que você vai achar, com tranquilidade, para que você possa chegar onde você precisa e, consequentemente, você resolva aquilo que você precisa resolver. Esse é que é o grande ponto, entende? Você tem que usar o seu livre-arbítrio com sabedoria. Porque se você não usar o seu livre-arbítrio com sabedoria, do que adianta? Percebe? Gente, a sabedoria, ela existe para todos nós. E a gente tem que saber dar andamento às nossas escolhas, com responsabilidade. Então, tenha certeza que se você escolher o caminho do bem, você escolher aprender coisas novas, não vão faltar pessoas para te ajudar, porque elas vão aparecer, porque vibracionalmente você vai atraí-las. E eu não tenho dúvida que com o passar do tempo, no médio e longo prazo, o seu crescimento, a sua postura vai fazer com que essas pessoas cresçam, se desenvolvam, né? Eu falo assim, desculpa as pessoas ao seu redor da tua família e em algum momento, a vibração positiva vai começar a contagiá-las, ao invés de deixar que a negatividade as contagie. Tá bom?
Pois é, gente, isso é profundo demais. Por isso, agora, na hora 2, daqui a pouquinho, agorinha, nós vamos estudar as 8 leis da energia. Gente, incrível, 8. São 8 leis que mudam a vida de qualquer ser humano, para melhor ou para pior. Então, estou te esperando daqui a pouquinho, 19h57, hashtag, a gente está com a campanha Chame Mais Um, chame seu amigo, chame sua amiga, um familiar, venha participar dessa aula transformadora, que eu tenho certeza vai te ajudar muito a fazer a espiritualidade e a riqueza caminharem juntas a seu favor, tá bom? Um beijo grande, gente, fiquem com Deus e até daqui a pouquinho, 19h57, até breve, até muito breve!